seja muito bem-vindo ao canal Lendo e Querendo. No vídeo a gente vai comentar um pouquinho sobre um conto desse livrinho aqui, O Presente do Meu Grande Amor, tá bom? Esse livro reúne 12 histórias de Natal, tá bom? E eu ainda tenho a meta, certo? De resenhar todas essas histórias, tá bom? Durante esse mês de dezembro aqui no canal. Então sempre vai aparecer vídeos aqui extras, certo? Então vamos lá, certo? Gente, esse conto é fantástico. Sabe aquele tipo de conto? Quando você termina de ler, você pensa no como é um amor simples e na época de Natal. Então esse conto vai se passar assim no Natal, tá bom? Ele tem um clima de Natal. E eu juro pra vocês, eu tô aqui me segurando pra não ler um conto, ou dois, três contos por dia desse livro aqui. E me segurando também porque tinha as outras resenhas aqui do canal pra fazer. Então, o autor desse conto, assim, eu vou deixar o nome na tela, porque eu não vou nem saber pra pronunciar esse nome. Raymond Hell, eu vou colocar o nome dele na tela, eu tô pronunciando provavelmente errado. Mas enfim, é desse autor que apareceu aí na tela, certo? E bom, gente, essa história aqui, a primeira história desse conto, tá bom? Como são 12 histórias, a primeira se chama Meias Noites. E por que se chama assim, certo? Gente, aqui nesse conto vai conhecer a história de dois amigos, tá bom? Que se conhecem no ano novo, é quase chegando a meia-noite, certo? E o que a gente percebe aqui ao longo dessas meia-noites, que quando eles se conhecem em si, né? E ela vai ter ele como o seu melhor amigo, né? Ele não. Ele vai achar ela como se fosse só uma das suas amigas ali, certo? Mas o que a gente percebe aí no desenvolver da história em si, é esse clima em si dos dois, né? Ela sempre vai estar com ele ali nos momentos. Então a gente vai perceber que ela tem ele mais como amigo do que ele em si próprio, né? Só que ele também vai percebendo aos poucos da aproximação dela, né? E o interessante desse conto em si, certo? É que é como se a gente dividisse esse conto em quatro partes. Mas só que não é partes em si, né? Se fosse partes, se chamaria. Mas não é partes em si. Digamos que são quatro estações. Quatro estações. Quatro viradas de ano. A gente vai acompanhar esse conto aqui, não é o começo do ano, nem o meio do ano. A gente vai acompanhar sempre o final do ano em si, né? Sempre no clima do Natal. Então a gente vai ter 4 anos aqui, certo? 2011, 2012, 2013 e 2014. Então são essas 4 viradas de ano. E em cada virada desses anos em si, né? De 2011, 2012, 2013 e 2014, certo? A gente vai acompanhar não só o desenvolvimento desses personagens em si, quanto amor, amizade em si, paixão e tudo, mas a gente vai acompanhar em si o desenvolver da história aos poucos, entende? Porque os amigos em si, eles vão se separando aos poucos, tá bom? Ela quanto ele também. Só que essa separação dele vai criar saudade, certo? É tão certo que no último ano aqui, tá bom? Eu vou chamar de parte. Na última parte da última virada do ano, em 2014 em si, nesse livro aqui, a gente vai ver que eles vão se retornar, né, ao costume em si de comemorar a virada do ano no porão, né? E vão estar todos os amigos ali. Até que ele e ela se reencontram em si e vão matar a saudade um do outro ali, né? Ele vai perguntar pra ela porque ela tá tão diferente. E ela vai perguntar pra ele também porque ela tá tão. Porque ele tá tão diferente, né? Porque os dois mudam muito, entende? A gente que tá lendo aqui é como se a gente acompanhasse não só um desenvolvimento de personagem em si, mas um desenvolvimento de pessoa ao todo, entende? De costumes, de maneiras aqui, aquelas coisas minuciosas. E o interessante do autor aqui, que ele coloca uma pegadinha, acredito eu, certo? É que ele vai fazer tipo aquela coisa que muitos autores fazem. Ele vai dizer, ela deu aquele abraço nele. Aí depois do próximo ano, ele vai minunciar isso, entende? Ele vai aumentar isso. Ela deu um abraço demorado nele. Então a gente percebe que aos poucos eles vão tendo essa intenção mais alta, sabe? Eles vão, como eu posso dizer, tendo uma paixão ali grande. Até que eles dois ali se beijam, tá bom? Que é um ato até que ela fica meio que surpreendente, porque ele beija todas as mulheres ali. É um ato meio que contemporâneo, eu diria. E até que eles dois se abraçam ali. Ele chama ela pra ir lá pra cima, né? É spoiler, tá bom? Eles se abraçam em si, né? Se beijam em si. E ele pergunta pra ela que tá faltando algo mais, entende? Que tá faltando algo mais intenso entre os dois, né? Até que outra amiga ali chama ele pra ele voltar pra festa do porão. E ela fica com tanta raiva em si dentro dela, porque ele trata ela como
uma de suas amigas, mas a gente percebe que não, que ele tá com a intenção mais grande ainda. Até que ela come nozes ali e ele tem alergia a nozes, né? E, então, quando ela sai ali do porão para fora em si, ele vai beijar ela novamente, só que dessa vez, gente, ele vai perceber que ela sentiu ciúmes ali, né? Que é um sentimento que ela tentava esconder, mas até que não deu. Eles se beijam e ele fica doente. E aí que tá o desenvolver da história, né? O conto acaba assim, certo? Mas não assim, dessa forma. O conto acaba em si, eles dois se beijando e eles dois se sentindo falta um do outro. E eles percebem em si que estão apaixonados, realmente. Então essa é a virada do conto aqui, né? É o desenvolver do Natal ao mesmo tempo e dos personagens aqui. Fica a dica de um conto fantástico. Isso aqui é uma história de Natal que deve ser lida por todo mundo. A importância desse amor, entende? Desse amor que demora anos para ser reconhecido, mas que cada um sente ele, sabe? Cada um sente a presença dele ali. Então fica a dica de mais um conto de Natal. Eu vou trazer mais resenhas desses livros aqui. Quer dizer, dessas 12 histórias aqui. Falta 11, né? Essa daqui foi a primeira. Se você gostou do vídeo, está se inscrevendo no canal e ativar o sininho para receber a notificação do canal, ok? Até o próximo vídeo.